Muito bem, vamos bater um papo com o Thiago Batista, ele que é diretor de esporte da FUNSET, aqui do município de Ariquemes. E o ginásio Mané Garrincha está passando por adequações e vem muita novidade pela frente. Thiago, obrigado por se colocar à disposição. Eu pensei que fosse uma reforma simples, mas eu estou observando que vai ter uma mudança drástica aqui. Isso, obrigado, Ricardo, pelo espaço aqui no Canal 35. A gente está muito feliz, né? Esse processo de adequação, de acessibilidade está sendo feito agora no ginásio Mané Garrincha. Iniciou na semana passada. E a gente acredita que nos próximos 120 dias, né, esteja pronto. Processo interessante, Ricardo, né, que vai ser uma adequações que foram realizadas com acessibilidade para os cadeirantes. Nós temos mudanças aqui no banheiro também, vai ter um banheiro já também com essa acessibilidade, é isso? Isso, é muito importante que vai acontecer, né, um conforto melhor para as pessoas que têm necessidade de atendimento especial, né, os banheiros também vão passar por adequações, o piso aqui, e também um processo paralelo que nós estamos vai ser realizado, o processo de climatização do ginásio Mané Garrincha, que já era um pedido antigo, né, dos esportistas, que vai ficar muito bom. Pois é, eu fiquei sabendo agora, o objetivo até março. Isso, a gente acredita que até março já esteja instalado os climatizadores aqui no ginásio Mané Garrincha, né, um pedido da nossa prefeita Carla Redano, que fosse feito esse processo, e já está em processo de licitação. Como é que você avalia? Estamos chegando ao final do ano, né? E observei que várias atividades foram realizadas. Vocês estão chegando com o sentimento de dever cumprido. Nós sabemos que não foi um ano fácil. Né? Isso, é. Igual você falou, final de ano, a gente, né, retrospectiva de tudo que aconteceu. E a gente está muito feliz por tudo que aconteceu, a questão dos eventos esportivos, né? E esse nosso próximo passo aqui no departamento de esportes são, sim, as reformas nas instalações esportivas, né? Nós estamos passando agora no ginásio Mané Garrincha, temos processo também lá no Alberi Ferraz, que também é uma demanda que é antiga da população, e em breve também a iluminação do estádio Gentil Valério de Lima, que a gente está muito feliz com esse novo projeto. Vai ter iluminação também, vai mudar? Isso, já tem um processo já também de licitação de iluminações de LED no estádio Gentil Valério de Lima, que a gente acredita que até no março, abril, já esteja pronto também. O refletor é aqueles antigão, tem que dar uma aquecida primeiro, né? Isso, agora é tudo moderno, né? Então, assim, muito feliz, uma emenda também do deputado Alex Redano, junto ao pedido do vereador Chico Pinheiro, e a gente acredita que também já esteja instalado também em março. Bom, então o seu ponto, quer dizer, a sua avaliação é um sentimento de dever cumprido, apesar de todas as dificuldades, com as demandas que tem ainda pela frente, e o que foi realizado realmente superou a expectativa. Muito positivo, né? A gente queria agradecer toda a administração, né, em nome da prefeita Carla Redano, aos vereadores da Câmara Municipal, que deu todo o apoio para a gente, né, a FUNSET, a presidente Agatha, agora, que foi anunciado com o recesso dela, o Irineu, que estão dando todo esse apoio para o Departamento de Esporte. Bom, você está acompanhado de quem? Eu estou acompanhando o Juan aqui. Juan? Nosso coordenador. Juan, encosta aqui do lado, aqui, Juan. Eu cheguei aqui do lado, aqui, ó. Peguei de surpresa o Juan. Tava, tem que ser assim, no laço, né? Aí, nosso parceiro, né? Oh. Deu todo apoio nesse ano aqui na diretoria de esporte. Juan, é importante essas conquistas, né? É importante fomentar o esporte, né? Eu acho que esse tempo que a gente ficou parado na pandemia, ficou inativos, jovens e tudo. Então, poder proporcionar isso para ele, uma estrutura boa, para ele poder fazer sua prática, não só as crianças, adolescentes, mas também os adultos, é importante demais. Pelo jeito, voltaram com tudo a garotada, né? Voltamos. Esse ano nós tivemos iniciações esportivas de voleibol aqui no ginásio, acontecendo duas vezes por semana. Lá no estádio acontece o futebol e temos a ginástica. Então, assim, estamos voltando aos poucos, colocando essa criançada nativa. E bom, esses investimentos, né? Realmente fornecendo mais qualidade, né? Exato, conforto e segurança, né? Eu acho que a gente tem que pensar nesses dois requisitos para poder proporcionar essa população de Ariquemes que merece ter um local, né? Conforto, segurança, para ele poder fazer sua prática. Tá certo. Obrigado, viu? Valeu, obrigadão. Tá certo, Tiagão. A sua mensagem à população de Ariquemes, estaremos acompanhando aqui a inauguração, hein? Está programado para março, né? Isso, agradecer, Ricardo, seu pelo espaço aqui, sempre cobrindo todos os eventos esportivos. A gente está muito feliz, como o nosso coordenador Juan falou. Foram vários eventos esportivos realizados esse ano, né? E agora com esse projeto de estrutura melhor para os nossos esportistas. Então, mensagem que a prefeitura trabalhando muito, né? A gente tem todo esse nosso dever de poder oferecer melhor estrutura e eventos esportivos a toda a população de Ariquemes.